Olá, pessoal. Vamos continuar aqui nosso estudo de Excel. Bom, a gente viu no último vídeo, né, que a função soma, ela permite fazer a soma de um intervalo, né, completo, né, de B1 até B7, ou fazer a soma só de alguns elementos de um intervalo, tá? Uma outra função muito importante também, né, é a função média. Então, veja, aqui eu tenho o total de vendas, mas se eu quiser, por exemplo, saber a média aritmética, tá? A média aritmética, ou seja, é a média desses valores aqui, ó. Eu vou clicar aqui em igual, vou digitar média, já apareceu ali, ó, média. Essa média aqui é a média aritmética. E abre parênteses e você seleciona novamente todas as informações. Fecha o parênteses e dá igual. Então, a média aritmética aqui, ó, é 1.271,43. O total de vendas é esse aqui e a média aritmética é esse aqui, tá? Eu posso fazer a mesma coisa se eu quiser somar só alguns. No caso, foi esse. Eu vou até pintar, ó, os que a gente está somando aqui, né? Para ficar mais fácil o nosso estudo. Ó. Vou clicar, vai ficar de vermelho. Ó. Esse. E esse é o D1, ó, é o D4 e é o D6, esse aqui. Ok, tá? Então agora vamos calcular a média. Média. Observa que tem acento, né? Aqui no Excel Online. Então, ó, vou selecionar esse. Tem que segurar o Shift, ó. Esse. Segurando o Shift, não, o Ctrl, segurando o Ctrl. Eu, né, posso marcar acumulando, né, a seleção das células que eu quero fazer a média, tá? A outra alternativa é você digitar D1, ponto e vírgula, D4, ponto e vírgula, D6, ponto e vírgula. Observa que ele já mostra para você as células que estão sendo marcadas. Fechei, dou igual. Pronto. Fechei, dou igual. Então, aqui eu tenho a média desses que estão marcados de vermelho aqui. Esse aqui é a soma, o total desses aqui, né? Vou até colocar aqui, né? O total, soma. Ok? Beleza? Então, beleza. Vamos, então, até o próximo vídeo. Um abraço.